É pra ali. Ora! Ora! Ai, tá. Nem tomou banho, minha filha. Eita! Ai. Nem tomou banho, trocou de roupa, nem tomou banho. Ei, galera, olha. Diz que já tá pronta. Tá pronta. Olha. A parceira aqui, ó, dela aqui, ó. Ó. Ei, pega do banho, mas tá pronto, né? E anda que vai montar em cima do carro. Vou botar essa mãe em cima do carro pra ver como é que ela tá. Ei, sábado tem conteúdo, viu? Então o que, rapaz? Conteúdo. Ó. Eu vou estar em cima do carro. Tá de shortinho agora, tá produzido, ó. Agora, nem tomou banho ainda, nem tomou banho ainda. Filha da gota, ó, daquele Eu jeito. tomei banho ontem, pensei que eu tomei mais, é. Não tem como. Ora! Não tem nada. Como é que fica? Ora! Eita, a bicha não existe não. Filha do cara. A outra fica. Fica só olhando, só.